Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Nego. Eu sou Nega. A gente tá aqui pra fazer um vídeo de caranguejo. É muito doido. Como que é? É muito doido. Você tá doido? É muito doido. Ô, gente, é a segunda vez que eu como camarão. Camarão? Não, Camarão? Caranguejo. E eu já gosto já. Então bora? Bora Esse eu lá. vou comer um, aí eu vou embora Bora lá. pra comer os outros. É uma bagunça. A vida submarina é bem melhor do que tudo que eles têm lá. Vou comer o pé. Pega ele pra mostrar pro pessoal, nega, pela patinha. Levanta ele aí pra gente ver. Olha, direito dele tem um buracão. Vem pra Vai não quebrar ver. aqui, ó, Nego. Aqui pra quebrar aqui, ó. Fala pro pessoal que vocês estão na casa de vó. Tá. E casa de vó é muito? Bom, dá muita coisa pra ele. O que tu tá mordendo? Aqui, ó. Cadê? Mostra a carninha. Cadê a carninha? Eu tô tentando abrir pra mostrar. E aí, nego, tá aprovado? A experiência de estar comendo caranguejo. Aham, a experiência é docinha. E mãe, eu chupei. O peixe vai para o prato. Eu chupei a carne toda. Os negócios afiados do caranguejo, né, mãe? É. Vou comer esse daqui, ó. Eu vou melar minha mão toda mesmo. Vou comer esse daqui. Não, esse daqui não, né? Bye. Essa parte. Ixi. Mas aqui tem carne, hein? Igual nega, ó. Eu nunca esqueci que meu avô me deu. Não é, mãe? É assim. Porque ele esqueceu disso pra fazer na mão. Eu vou comer essa parte aqui. Ai, ó. Tá bom? Você vai ficar comendo aqui toda hora até acabar. Mas eu vou pegar mais. Olha, Mas eu não vou querer gente, chupar. caranguejo dela. Você vai chupar aqui? Eu tenho medo. Come o olho, nega. Faz todo mundo ver. Não, tem que pegar de novo. Eu não gosto do olho dele. Vou tentar comer, né? O peixe vai para o prato. E aí? Olha aqui. Olha aqui. E aí? É bom. Mais ou menos. Já acabei os carinhos. Aí, perna ainda. Tá vendo nada aqui, caranguejo. Gente, é bom. Deixa eu pôr isso daqui. Eu não vou comer o caranguejo. Acho que eu te dei, sabe? Eu vou comer, né, com caramba. Mas pode comer a casca. Engolir não. Só mastigar. Minha avó deixa. Só mastigar e depois pôr no cantinho do prato. Certo, tô falando. Essas partes, gente, não pode pegar, ó. Essas coisas daqui são afiadas. Mãe, olha, posso comer? Não se esquece. Ô, pessoal, como é o gosto? É gosto de quê? Eles acabam de falar. De quê? De
Gosto de doce? Tem docinho. Mas tá muito doce. Doce mesmo. Peixe vai para o prato. Eu tô engolindo. A pele não. Minha barriga dança. Quando tá comendo, né? Eu fiquei triste. Eu nunca mais comi carne disso. E agora? Meu caranguejo. Eu não vou comer essa grande daqui, não. Ai, tô com medo. Ó, gente. Tô com medo, gente. Maria tá brincando, velho. Ai, mãe. Mas você pode engolir? Pode, cara. Vovô vai te matar. Ó, vou abrir aqui a casca dele, quer ver? Ó, mãe, ele vai me morder. Tá, mamãe? Como é que ele vai morder se tá morto? Ele vai te morder. Eu fiz isso no meu nome. Desculpa, caranguejo. Aí é cocô, nega. Não é co- Ai, não me aguento com vocês. Mas é Vai bom, ó. para o prato. Já comeu um dia a lama aí? Hum. Come, nego, a lama. É Mostra lama. pro pessoal como é dentro. Quem quer comer, levanta a mão. Tá, mamãe? Não, muito obrigada. Quer não? Toma. Isso. Eu vou pegar outro. Vou tirar toda a parte dele. Ai! Dessa vez eu não consigo mais comer. Dessa vez eu não consigo mais comer. Ó o buracão, gente. Que eu arranquei o dedo. O dedo? Arrancou o dedo. Aqui o dedo. Assim, ó. Espero que vocês tenham gostado. Pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixa o seu like. Tchau, tchau, até para o vídeo!